Hoje no Brasil eu vou fazer uma calabresa com manteiga de pote. Quem não conhece vai conhecer a manteiga de pote. Manteiga feita na garrafa, aquelas que a gente fazia na fazenda. Eu já fiz muita manteiga, só que a minha fica amarelinha. Olha como fica. Ai, deliciosa. Agora eu vou colocar uma cebola, realizando o sonho de comer manteiga frita com a garrafa. E vamos que vamos. Vou colocar uma cebolinha aqui, vou tomar com açaí. Rapidinho, vai, vocês vão. E assim, comer a calabresa tomando açaí, não é comer açaí, não é tomar açaí. Tomar o açaí e comer calabresa. Não repara meu fogãozinho, não. Meu fogãozinho cheguei aqui, já utilizando meu fogãozinho. Fiz uma arrozinha aqui, ó. Que batata. E vamos que vamos. Brasil é assim. Brasil perdeu, mas nós estamos aí. Agora vamos torcer para Portugal. Portugal na piscina. Meu fogão tá assim, papel alumínio, como... vou tomar meu açaí agora, gente. Já vou, porque tá uma delícia. Tchau. Deus abençoe a todo mundo.